Casa Sambô, que é muito bacana, muito legal. É a estação, fizeram uma estação de metrô, que é isso? Pois é, uma ideia muito legal. É legal, bem bacana. Vocês continuam em Ribeirão Preto, morando em Ribeirão Preto ou não? A gente está dividido agora. Eu e o Júlio, a gente mora aqui em São Paulo. O Sudu, o Zé e o Gama em Ribeirão ainda. Continua em Ribeirão Preto. Ô, terrinha quente, hein? Eita, mas é bom demais lá, não é? Muito, muito bom. Haja chope. Haja chope, né? Haja chope. Califórnia brasileira. Ei, meus tempos de Clube FM. Um abraço à família Pisani aí. Grande abraço a todo mundo aí. É isso aí. Bom. Quem é que faz malabares aí? Quem é bom de... Quem é que é fera? Você é, fera? Você é bom nisso? Então você faz também? Você, Daniel? É? Desde pequenininho. Tem pré. Você pode ser qualquer um ou tem um especial? Esse aqui? Oh, não sei. Vai quebrar, hein? Ah, mas esse aqui... Dá pra fazer esse? Não? Dá, dá, pô, dá. Quero ver o que você vai fazer. Você vai inventar. Vamos ver. Além de cantar eu quero ver a hora que ele vai fazer. Eu só vou jogar pra cima. Tá, então eu vou ficar longe, viu? Vai. Olha lá. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Caramba! Olha isso! Mas não é possível! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Não, não, essa é muito boa! Sensacional, Daniel! Sensacional! Onde tu aprendeu a fazer isso? Isso aqui desde pequenininho mesmo. Os meus pais já saíam à escola de samba e tal, e desde... no meu primeiro ano de idade que eu acompanho eles e eu vou aprendendo, né, aos poucos. Tô aprendendo ainda. O circo fez parte da minha vida há um bom tempo. Circo? O que você fez em circo? Foi palhaço de circo, não? Não. Também. Foi também? Malabares? Também. Mas, na verdade, eu participei de um espetáculo com um acrobático fratelli que chamava Brincadeira, que é um espetáculo infantil. E eu fiz a trilha sonora, né, e fazia o malabares também. Que coisa, hein? E eu tô meio um pouco fora de forma, não sei se você percebeu. Dois. Bom, vou dar um recadinho rapidinho. Já já tem mais Sambô aqui no Domingo Legal. É rapidinho. Gente, pode cantar mais uma pra gente? Já recuperou o fôlego, né? Vambora, tô. Mais uma com Sambô no Domingo Legal. Vamos lá. Vamos embora. Domingo Legal, olha bacana, isso. Muito legal. Deixa eu fazer uma foto, Ricardo Beccari, tira uma foto nossa aqui, todo mundo, isso, com o Sambô, pra guardar no meu arquivo aí, legal, bacana, valeu, Ricardão, show de bola, olha, obrigado pela presença, valeu, mais sucesso obrigadão. Pra vocês, que esse ritmo continue conquistando muitos brasileiros, valeu, obrigado, abraço, obrigado. Sambô e aplausos do nosso auditório, obrigado. Sambô!